Alô, galera! Chegou a hora do almoço aqui, galera. Aí, ó, embaixo do meu pé de jaca, olha só quanta jaca que já colhi, galera. Agora vou aqui, ó, tomar um suquinho aqui, ó, de maracujá, galera, pra acalmar os ânimos. Né? Dizem que suco de maracujá é calmante, quando o maracujá é verdadeiro, galera. Aqui é maracujá verdadeiro, tá certo? Batido no liquidificador. Pense uma delícia. E dá um sono, galera, daquele, ó. Aí, ó, saladinha, né, pepino, ó. Aí, farofinha, feijãozinho, tudo na lenha, galera. Vocês não vão nem tirar aí o barulho aí das cigarros, ó. Aí, galera. Não vou tirar esse ruído aí não, galera. Não vou. Isso aqui é natural, registro de vida, certo? Todo dia aí, ó, fazendo meus vídeos aí. Agradeço a cada um de vocês, meus seguidores, seguidoras, minhas amigas, meus amigos que assistem meus vídeos. Agradeço. Que Deus venha abençoar a vida de cada um, tá certo? Venha realizar os sonhos, né, desejos. E que portas do céu venha se abrir nas nossas vidas aí, galera. E só tenho a agradecer a Deus, né, por esse almoço, por hoje eu estar aqui fazendo esse humilde vídeo aí pra vocês. Valeu, galera. Só tenho a agradecer a Deus. Aí, galera, ó. Aí, galera, o mascote aí, ó. Aí o mascote. É isso aí, minha gente. Curta, comente, compartilha aí, ó. Valeu!